Estão abertas as inscrições para mais uma edição do Prêmio Direitos Humanos. Este ano foram incluídas três novas categorias. As inscrições terminam no dia 30 de outubro. O repórter Paulo La conta os detalhes para a gente. Esta é a 17ª edição do Prêmio de Direitos Humanos. Neste ano o prêmio conta com 21 categorias. Quem vai dar mais detalhes sobre ele é a Secretária Nacional de Promoção dos Direitos Humanos, Nadine Borges. Neste ano entraram três novas categorias no prêmio, quais são elas e por quê? Ah, então, a ideia é a gente ampliou né, o prêmio para tentar contemplar e o Centro de Referência em Direitos Humanos, essa é uma, uma categoria, as pessoas em situação, população de rua também é uma outra categoria e, um, por, por fim, a é de diversidade religiosa. Quais instituições podem participar, podem concorrer ao prêmio e quais pessoas podem concorrer ao prêmio também? Qualquer pessoa, qualquer entidade, e, e, e o principal, qualquer pessoa pode indicar alguém. Isso é, é, é livre, não, é, não, não tem nenhum custo. Pode acessar direto o site da Secretaria de Direitos Humanos tem um formulário, é tudo online, gratuito Indicar pessoas que tenham se dedicado a, aos direitos humanos de 2008 para cá. Então, não pode receber o prêmio pessoas que já receberam, entidades que já receberam. E algumas pessoas, acho que é importante a gente dizer, já receberam o prêmio. Por exemplo, o Betinho recebeu o prêmio. A, a gente tem uma modalidade de prêmio que se chama o Prêmio Irmã Dorothy, que é destinado especificamente para defensores de direitos humanos. Uma homenagem né, póstuma à missionária Dorothy Stang, que foi assassinada pela defesa que fazia da população rural, principalmente no, no, no interior do Pará. Então, dentro dessa, dessa perspectiva, as, basta as pessoas indicarem. Qual que é a premiação? Olha, nós temos assim, nós temos um documento, enfim, né, uma espécie de uma menção, né, um certificado desse prêmio e uh, já tivemos em outras em outras edições, por exemplo, esculturas. Aí agora tem um artista que está elaborando, né, um, eu não posso falar qual vai ser o prêmio, né, se eu pudesse falaria. E então é isso, assim, é uma, né, algo singelo, mas é, ele é simbólico, né, do ponto de vista de reconhecimento público do Estado brasileiro. Alguém, a Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República, alguém que dedica sua vida à promoção dos direitos humanos. Muito obrigado pela entrevista. É bom lembrar que as inscrições vão até o dia 30 de outubro. Devem ser feitas no site www.sdh.gov.br. A premiação ocorre no começo de dezembro aqui em Brasília.